Confira agora as notícias desta quinta-feira. Homem morre após ser atropelado na GO-118 em Planaltina, Goiás. Enoquis Rodrigues, de 57 anos, morreu no local após ser atingido em cheio por um veículo. O motorista do carro, um homem de 41 anos, disse que a pista estava muito escura e que não notou o ciclista. Operação Redenção. Empresário e ex-secretário presos e vereador Haroldo com mandado de prisão. O trio é acusado de integrar um esquema que desviava dinheiro do cemitério de Planaltina, Goiás. O vereador teve prisão preventiva decretada, mas a Polícia Civil ainda não conseguiu localizá-lo e é considerado como foragido. Ex-gestores de Formosa são alvos de operação contra desvio de 12 milhões em verba pública. O grupo cometia o crime por meio de gastos fraudulentos, como a compra de quase 1.500 copos descartáveis por dia, entre outros. Outras notícias no nosso portal na internet. Até mais.